um show na etapa de inverno do Baiano de Kart. Até São Pedro compareceu para prestigiar a terceira etapa do Campeonato Baiano de Kart, trazendo bastante chuva para comentar as disputas pelas primeiras posições, proporcionando muitos pegas em todas as categorias. Os vencedores do dia foram Diego Freitas na Sport 400A, Silvio Campelo na Sport 400B e Thiago Itabuada na Rental. Na pista, antes da chuva, os primeiros a pisar fundo foram os pilotos da categoria Rental. Até as últimas voltas, Thiago terminou na primeira colocação. Na segunda bateria, o médico Michel Sabino largou na frente e abriu uma grande vantagem no segundo bloco, que tinha 6 pilotos. Pois é, isso aqui pra gente é um hobby, tem muitas amizades aqui envolvidas, então é um final de semana que a gente tira pra gente pra relaxar. E hoje, graças a Deus, depois de muito trabalho que a gente vem tendo, tá pegando conselho aí de quem é mais experiente, seguindo os caminhos de quem tá na frente, a gente conseguiu a vitória. Mas eu recebi a bandeirada, não sabia se tinha terminado, se não tinha, ainda andei rápido um pouquinho, perguntei, terminou, aí levou pra casa. Em primeiro lugar, a gente tem que ter humildade. Minha corrida foi um pouco facilitada, porque o segundo colocado segurou todo o pelotão, então administrou ali e conseguiu levar o troféu pra casa com mais tranquilidade. Foi a vez dos pilotos da categoria Sport 400B comandarem um espetáculo. Quem brilhou mais foi o piloto do kart número 07, Zilney Campelo, que terminou a primeira bateria em segundo. Na segunda, depois de ter problemas no kart antes da largada e largar na última posição, Silvio mostrou habilidade na chuva e preparo para ultrapassar os concorrentes até a bandeirada, terminando em primeiro lugar. Me preparei, perdi peso. Para você vencer, você precisa de sacrifício, né? E aí realmente isso aconteceu e hoje foi espetacular. A Joca aí me deu um carro espetacular e ainda veio a chuva, né? Até o nosso capacete quebrou, tive a barra de direção empenada. O Pana, um piloto espetacular, foi difícil passar ele na chuva. Enfim, mas hoje era o dia. Diego Freitas, Valdo Luz e Bruno Barral se revezaram na primeira colocação.
Pedro Freitas errou logo no início, rodou e foi para as últimas posições. Antes do final, eu falo teve problemas com seu kart. Mas Diego conseguiu se recuperar e ultrapassou todos os concorrentes para terminar em primeiro. O kart não tinha andado, estava em São Paulo ontem, mas o kart veio show, o kart novo. E a chuva deu essa pimentada, vamos dizer assim, e foi gostoso. A primeira bem molhada, essa segunda secando, então a gente tinha que tentar descobrir o tempo todo onde estava secando. Eu vacilei no início, eu acabei dando uma passada reta no final da reta, mas foi legal. Acho que deu pra se divertir bastante. Eu achei que não ia conseguir chegar, porque eu, Valdo e Bruno abriram bastante. Só que acho que eu consegui rapidamente descobrir onde estava mais seco, rápido que eles. E aí foi buscando. Consegui também passar rápido a galera mais, um pouco mais pra trás. Aqui no miolo eu passei, acho que dois de uma vez só. Tava meio úmido, só que por dentro tava mais seco. Então acho que eles não perceberam, e quando eles foram por fora, eu fui por dentro, tava mais seco, aí saí mais rápido.